Olá pessoal, bem-vindos a Batisteu Home Center. Eu sou o Joselito. Eu sou a Iva. Pois bem, como vocês já viram, as cabras já têm o capril, o caputino já tem a sua casinha aqui, olha. É, tá todo mundo, olha, você fala neles, já estão vindo aqui, ó. Todo mundo já tem casinha, já tem quintal apropriado, né? Já foi cercado. Agora os coelhos precisam de um lugar, né, amor? Com certeza, eles também precisam de um cantinho, né? E é nisso que a gente vai trabalhar, né? A gente até já começou e a gente vai mostrar um pouco para vocês como a gente está preparando o lugar dos coelhos. A Glorinha é sua prole. A Glorinha é sua prole. Então vamos lá que a gente vai mostrar tudo para vocês. Pois bem, pessoal, olha só. Nós já colocamos aqui a nossa estrutura, começamos a fazer, né? Já está bem firme, colocamos cimento, só que vocês já viram como que a gente faz. Então, agora nós vamos cortar lá em cima para entrar essa madeira aqui. Ela vai assim e uma vai assim. Então, a gente vai trabalhar nisso hoje para ver se esse galpão dos coelhos fica pronto. A gente tem que deixar isso aqui pronto para trazê-los. Eles já estão todos querendo vir para cá. Doido querendo fazer parte da terra prometida. Então é isso. A gente vai continuar o trabalho aqui e a gente vai mostrando para vocês à medida que a gente for fazendo. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together, it's so beautiful, you and me. We're meant to be great outdoors, forever free. Beleza. Então, pessoal, a gente cortou todos os suportes aqui, né? Lá em cima, do jeito que tinha que ser. Colocamos essas duas assim. E agora vamos colocar aquelas que vão assim nas laterais. Fazer amarração. Pra amarrar. A gente vai medir lá dentro para ver quanto que dá. E aí a gente vai começar a fazer. Quer ver esse primeiro? Não, encontrei ali também. Mostra lá. Embaixo, bem embaixo. Aí tem. Pera aí. Vai, tá encostando. Agora tá. 141 e 7 oitavos. Tá aí? Tá. 147 oitavos. Você quer outra máquina ou vai com essa aí mesmo? Com o. Thank you.
I'm just sitting here. I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Talvez a tela para cá. Olha lá fora, só para ver uma coisa. Ok. Queria vir um pouquinho para cá. Só que foi. Viu? É
Peraí, deixa eu pregar aqui. Debaixo ele encostou certinho, não, não? Vai encostar. Ok. Agora tem que marcar esse de fora também para cortar, né? Uhum. Pois é, pessoal, colocamos as madeiras aqui em cima, já está feita a latada, né? A estrutura está mais ou menos, agora a gente vai colocar as tubaicó por cima, que é onde vai entrar o telhado. Vamos fazer a parte do telhado agora. Então a gente vai estudar como que vai fazer aqui. Pois bem, pessoal, colocamos aqui as nossas heftas para fazer o telhado. Já está todas ali, a gente colocou um parafuso, dois, mas nós vamos utilizar essas latinhas, né, para suporte. A gente vai colocar em cada uma, a gente vai colocar uma. Então, meus amigos, olha só, nós conseguimos colocar o teto, né, os plywoods em cima aqui no telhado, colocamos as latinhas aqui por dentro, tudo bonitinho, tudo preso,
fizemos aqui, só que aí escureceu e também começou a chover. Aí a gente teve que parar, e hoje também, olha só, a gente estava ali tentando ver se fazia alguma coisa em cima, mas não vai dar tempo para fazer, porque a chuva já está aí, não tem condição de colocar aquele papel em cima, e depois o xingo, né, que é aquele produto à base de asfalto. Então, esse projeto lá em cima vai ficar por enquanto, e daqui a pouco também nós vamos ter que buscar o Railan, né, ele vai chegar para ficar tomando conta das cabras enquanto a gente vai lá em New Jersey. Mas é isso, mas a gente consegue fazer algumas coisinhas aqui. Por exemplo, nós descobrimos aqui a altura que vão ficar as gaiolas, né? As gaiolas vão ficar daqui para cima. Aí a gente vai fazer aqui, colocar umas madeiras aqui que é para as gaiolas apoiarem. Elas vão ser, a gente fala que é suspenso, mas elas vão apoiar aqui. E aqui a gente vai pôr uma corrente em cima, que é para dar pendurar. Uma sustentação melhor nas gaiolas. E é isso que a gente vai fazer agora para adiantar isso aqui, né? Para ver se esses coelhos vêm embora para casa. Mas a estrutura está pronta. Aqui já não chove mais, né? Nós colocamos a lona lá em cima. Uhum, tá protegendo lá hoje, né? Conseguir trabalhar aqui. Deixa de conversa e vamos fazer isso. Vamos cortar essas madeiras para a gente trabalhar. A gente vai primeiro ter que tirar o nível daqui para lá, porque como é uma queda descida aqui, né? Uma descida, a gente não tem condição de fazer assim, então tem que tirar o nível para ficar belezinha. Vou colocar a câmera aqui, eu posso te ajudar aí. Pegar o nível. Beleza. Põe por dentro desses dois? Sim, a gente vai pôr por dentro. A gente vai pôr aqui dentro. Uhum. Para ficar nesse mesmo, nesse mesmo nível aqui, que aí a gaiola encontra ela. E aqui vai ficar, a gaiola vai ficar aqui. Só que como ela vem mais para cá, aqui no meio a gente pode pôr alguma coisa para subir, para a gente ficar mais na altura, mas. Tá vendo a altura aqui? Uhum. Então a gente não pode baixar muito ali. Uhum. A gente não quer também que elas estejam bem no chão. Uhum. No chão, porque pode, né, no dia que tiver aberto, com calor, a gente vai deixar aberto aí para correr uma ventilação. Então a gente não quer ela muito baixa para bicho nenhum ficar assustando. Apesar que eles estão dentro da gaiola, a gente não quer que os bichos fiquem assustando eles. Pensar que as galinhas vão entrar aqui dentro. É, a gente vai dar um jeito de deixar as galinhas entrando aí, vai ciscando aí, fazendo o trabalho delas. Transferir isso aqui para o outro lado.
Olha lá, a Luna não tá vendo a gente. Fica lá procurando a gente. Uhum. Ah, Luna, Luna. Beleza. O outro daqui nós vamos colocar quando tiver, quando a gente montar a gaiola, né, amor? Uhum. Que aí a gente põe no lugar certinho. Põe no lugar certinho. Porque às vezes fala 18 polegadas, mas pode ser um pouquinho menos, um pouquinho mais. Então quando a gente tiver a gaiola, a gente põe ela aqui e sabe exatamente onde vai pregar o outro aqui. E agora nós vamos fazer nesse ao redor todo aqui, enquanto chove. Chove, olha só. Então vamos lá. Beleza. Pois bem, pessoal, olha só. Nós já colocamos isso aqui todo ao redor da construção, onde as gaiolas vão começar daqui para lá, para cima. E colocamos essa madeira tratada aqui embaixo, que é para receber a peça que vai do side, né? A peça da parede aqui de fora, aquele madeirito que a gente sempre põe por fora aqui. Então esse aqui vai segurar ele lá, a gente vai pôr outra madeira aqui no meio para dar certinho. E é isso. Bom, agora a gente vai ter que parar um pouco para colocar os bichos para dentro, porque tá indo e vindo a chuva, né? Vai, chove, para. E também, como a gente vai ficar algum tempo fora, não é aconselhável deixar eles fora da casa, a gente vai pôr ele para dentro. O Zico está muito pequenininho ainda, a Luna é bem dócil, então assim, a gente não é aconselhável, se a gente não tiver aqui, deixar, porque tem coiote, né, que pode tentar se alimentar, e a gente não quer isso. Então a gente vai colocar todo mundo para dentro das suas casas e vamos preparar para a gente ir lá buscar o Raylan. E é isso, para esse vídeo não ficar muito longo, muito obrigado por você nos acompanhar aqui na construção do galpão dos coelhos, né? Finalmente a gente começou a construção dos coelhos. Agora vai ser a mansão dos coelhos. A mansão dos coelhos, né? Já está bem adiantado, graças a Deus. Deus tem sido muito gracioso para conosco. E se você acabou de chegar e não se inscreveu, se inscreva no canal, dê o seu like, o seu joinha aí pra gente. E compartilhe esses vídeos com seus amigos e seus familiares. E continue fazendo seus comentários, nós gostamos muito de ler os seus comentários e responder à medida do possível, né? Então, olha só, muito obrigado por você nos acompanhar. Eu sou o Joselito. Eu sou Iva. E esse foi mais um dia abençoado aqui no Homestead. Até mais. Bye bye.